consciência dos locais e também pretendemos que o turismo vá criando aqui outras características, um turismo mais ligado à sustentabilidade e não um turismo tão de passagem ligado como é atualmente com as características do turismo de cruzeiros. Por último, foram também levantadas aqui algumas oportunidades de financiamento. Eu não estou aqui a destacá-las todas exaustivamente, mas algumas no âmbito do BOCUR, ligadas com a eficiência energética, com a questão dos resíduos, com o ciclo urbano da água, algumas candidaturas que estão também em fase de saber se são ou não aprovadas, como é o caso de uma candidatura relativamente a um projeto que é o Urban Innovation Action. E, portanto, isto são as ideias, as soluções que foram recolhidas e procuradas aqui serem sistematizadas de uma forma integrada. Quais são as nossas expectativas, quais são os próximos passos que pretendemos com este projeto? Pretendemos continuar a trabalhar com a Câmara Municipal de Lisboa, dar continuidade ao projeto. Vamos tornar isto mais operacional, materializando num plano de ação não esquecendo nunca a questão do reaproveitamento dos recursos endógenos da Alfama, nomeadamente aqui o reforço da ligação com esta questão da recuperação das águas da Alfama, que é um aspecto realmente essencial e que diferenciador do projeto. A articulação com o plano pormenor, como já vimos, e uma última aspiração, que é que o projeto, que este polo de sustentabilidade possa também contribuir para processos e para a normalização de certificação de bairros sustentáveis, dos ecobairros. Já agora, só para listar, portanto, estas soluções que eu estive aqui a referir foram co-desenhadas e pensadas por vários peritos, uns da Lisboa Nova, outros da Câmara Municipal de Lisboa, outros, pronto, neste caso aqui foram de vários departamentos, da mobilidade, do planeamento, da parte mais ligada aos financiamentos, das soluções de base natural. E pronto, é assim. Penso que agora podemos abrir aqui uma sessão de perguntas e respostas. Quer sentar aqui? Não se cheira. Se eu adoro cheiro. Não, é assim que sou com o nome. Bom, não sei quem é que quer começar. Eu gostava de fazer uma pergunta. Com certeza. Não sei se consegue ouvir, em princípio sim, não é? Mas é preciso. É preciso poder a foca. Já agora peço só que se identifique. Ok, Ana Maria Costa, da Câmara Municipal de Lisboa. Estou ligada, muito ligada neste momento às situações do turismo e tal, mas não é por causa disso. Quando mostrou ali os dados, dizia que tinha diminuído entre, já não sei quando, em 2011, a população em 20%. De 2011 para 2018, a coisa mudou radicalmente. Há algum estudo feito relativamente à população, neste momento, no bairro de Alfama, a população idosa, jovens que eventualmente têm ido morar para lá, população de estrangeiros residentes, etc. Pois que depois de 2011 não creio que haja nenhum estudo. Pois. Portanto, há um estudo realmente socioeconómico na zona da Alfama, mas não é posterior a 2011. Pois, mas acho que caracteriza um conjunto de variáveis. Houve uma mudança radical nestes últimos anos. Sem dúvida. Okay. Então, a trabalhar numa plataforma que já não é atualizada. Pronto, o trabalho que nós temos vindo a desenvolver tem sido também feito, acima de tudo na fase inicial, na primeira fase, foi feito também com alguns inputs da Junta de Freguesia, de Santa Maria Maior, e também com, digamos, aquele conhecimento empírico que eles têm, embora sem dados estatísticos atualizados, não é?
das variações demográficas e socioeconómicas pois, do bairro. Mas, de qualquer maneira, eu acho que era importante fazerem esse... Essa atualização mais estatística. É. Em relação ao pátio de Dom Fradique, parece-me que pelo menos já está limpinho, não é? Porque eu tinha imensas queixas do Palácio de Almonte, precisamente, da lixeira que aquilo era e de consumo de droga, etc, etc. Era muito, muito complicado. Não ouvimos nada, por acaso. Pronto, é isso que eu digo, já está limpinho, pelo menos, e isso já não é mau. Porque os turistas passavam, os turistas ficavam e as reclamações eram permanentes. Ok, em relação ao pátio Dom Fradique, eu não queria ser mazinha, mas como é que se vai chamar o novo hotel que vão lá construir? Boa tarde, o meu nome é Hermínia Frade e sou moradora em Alfama. Um pouco na sequência da intervenção daquela senhora, eu também ia fazer essa primeira pergunta. Eu gostava de saber se existe já algum estudo feito, ou pelo menos alguma mensuração, sobre o que é que leva concretamente os turistas a frequentar Alfama. Nós temos estado a trabalhar no projeto e realmente não conhecemos e temos identificado essas lacunas de facto, não é? Tem sido um aspecto importante do projeto também. Uma questão que temos colocado muito, que é como valorizar realmente, o que é que os turistas valorizam em Alfama e como é que nós podemos proteger esse valor, não é? Porque ao fim e ao cabo, às vezes há estes dois lados, o turismo tem estes dois lados, não é? Tem um lado, o turista procura aspectos tradicionais e típicos, mas que têm que ser de alguma forma preservados. É uma questão fundamental esta, porque justamente, conforme que está a dizer, isso determina os caminhos a seguir, mas ela é fundamental. Não sei se alguém poderá realizar este estudo ou analisar estes dados, porque acho que é mesmo fundamental para, a partir daí, decifrar caminhos e vertentes para onde seguir. Face também à questão que se tem levantado, à questão social dos usos e costumes e da cultura da população e do povo, neste caso, do Parque Alfama. Falaremos de outros, não é? Mas aqui estamos a falar nisto, não é? Porque está aqui em causa também a preservação da cultura e o misto que está a acontecer, não é? Entre cada vez mais quem são os vizinhos dos turistas, são os turistas, não é? Pronto. Mas era também interessante, para desenvolver essa temática, tentar perceber o que é que leva efetivamente os turistas. Mas já percebi que Sim, eu seria só comentar. Há 40 anos que eu estou trabalhando com turismo sem influência. Sempre foi. A razão é que é bem aqui. Há 40 anos que é essa a razão daqueles que vão ter comigo. É demasiado plástico, não é? Claro, mas vamos fazer o bem aqui. Bom, eu posso se calhar comentar um pouco isto que. Natália? Hermínia, desculpe, estava a referir. Nós visitamos várias vezes Alfama, falamos com pessoas, estamos lá, e um dos aspectos interessantes é que o turista em Alfama até já mudou, já não é o mesmo, porque há vários tipos de turismo, há vários tipos de turista. Nós não conhecemos nenhum estudo que caracterize o que é que busca, o que é que um turista que chega a um bairro histórico, seja Alfama ou outro, procura, mas temos uma percepção que é talvez generalizada dos bairros históricos, que nos permite dizer que, pelo menos, há um determinado tipo de turista que, quando procura este tipo de bairros, procura uma autenticidade que só existe ali, não existe em mais sítio nenhum. É por isso que vai àquele sítio, porque senão passamos a ter bairros temáticos, passamos a ter parques temáticos, com casas bonitas, típicas de uma determinada altura, mas que em termos socialmente são vazias, porque estão lá outras pessoas, não é? E, portanto, eu digo isto porque a certa altura li que um turista que há uns anos atrás ia visitar a Alfama, agora tem horror em entrar em Alfama.
Porque, mas isto é outro tipo de turismo, portanto, há turismo, há turistas mais puros e agora turismos, turistas mais de massa, digamos assim, que talvez não sejam tão exigentes na busca desta autenticidade. Seja como for, eu, isto foi uma das lacunas que nós identificamos logo na primeira visita, é alguém, por favor, faça um inquérito a quem visita para nós percebermos o valor económico do turismo de Alfama, que é muito mais do que o valor que fica nos Airbnbs e nos restaurantes, etc. Isso é um valor tangível, mas o valor do turismo de Alfama é preciso ser caracterizado e perceber, para perceber se as componentes que dão esse valor estão a desaparecer e, portanto, esse valor está a ser deteriorado. E isso vê-se não apenas com as receitas dos restaurantes e dos hotéis e dos alojamentos locais, mas vê-se com outros fatores e isso só chegamos lá com inquéritos, na verdade. Que não, acho, penso que não existem. Sobre essa questão dos inquéritos ou dos estudos, eu não tenho os dados, mas sei que o ATL, o Turismo de Lisboa, tem feito alguns estudos sobre as motivações ou o índice de satisfação dos turistas que visitam a cidade. Não sei se, de facto, em relação à colina do Castelo, o Castelo propriamente, se tem dados mais concretos, porque pronto, é um bairro muito específico. Mas, em geral, há alguns fatores que são conhecidos. Quer dizer, o Castelo de São Jorge é o monumento mais visitado em todo o país. Tem, já neste momento, mais de 1,5 milhão de visitantes, já se aproxima quase dos 2 milhões por ano. Portanto, só isso já é um fator de atratividade para aquela área enorme. Claro que as pessoas vão ao castelo e não vão só ao castelo, depois descem, percorrem as ruas. Depois as características particulares do bairro, sendo um bairro antigo, histórico, com umas características muito específicas, que nem são muito vulgares noutras cidades, também acabam por trazer esse atrativo. Agora, esta questão que a professora Júlia estava a colocar e que nós todos estudamos a zona, que conhecemos já há alguns anos, sentimos, é que há, evidentemente, uma forte descaracterização em relação àquilo que era há uns anos atrás, sobretudo por perda de população que ali residia. E o impacto avassalador que o turismo tem, não só na residência, mas no próprio comércio, nas atividades que são desenvolvidas, na própria ocupação do espaço público. Portanto, há uma série de fatores que precisam de ser, de facto, equacionados e pensados para tornar a experiência mais interessante para quem visita e para quem reside. Se me permite só rapidamente um comentário, sabe o que é? É que faz-me pensar que efetivamente as atuações, em vez de serem num a priori, são num a posteriori, de uma forma a realidade vai ocorrendo. E imagine-se que se fazia, agora vou aqui colocar só uma questão para ficarmos todos a refletir, que se colocava, que se fazia um estudo e que se chegava à conclusão que a principal razão dos turistas irem frequentar a Alfama, quererem ir para a Alfama, é efetivamente o contacto com as gentes, com a população, com os usos e costumes de lá. Já repararam todos que se chegasse a essa conclusão, a breve tempo, certamente, todo este boom, isto levava a uma grande evolução e era tipo o navio a afundar-se, não? Deixa-me utilizar esta expressão. É só uma questão. Eu vou só passar, vamos passar aqui a outra questão. Obrigada. Boa tarde, Joana Castelo Almeida, do Instituto Superior Técnico. Eu trabalho em turismo e planeamento urbano. E neste momento estamos a desenvolver um projeto que se chama Turismo e Transformação dos Bairros Históricos. A base deste estudo é exatamente... e pegámos no caso da Alfama. Limitámos a área que corresponde às três antigas freguesias, Sé, São Miguel e Santo Estevão. E a base do trabalho foi exatamente ir às pessoas, ou seja, através de inquéritos. Fizemos 250 inquéritos a residentes, fizemos 100 inquéritos a comerciantes e neste momento estamos em 60 inquéritos a turistas. No início de julho vamos fazer uma apresentação em Alfama dos resultados dos inquéritos aos residentes e comerciantes, exatamente no sentido de
estes residentes e estes comerciantes perderam o seu tempo ali a responderem e por isso vamos mostrar os resultados daquele tempo que eles tiveram ali. Também já falámos com a Câmara Municipal de Lisboa, com o arquiteto Luís Rui, que também estava a desenvolver o plano pormenor. O que é que eu podia já avançar? De facto, há um grande descontentamento dos residentes em relação às pessoas que estão a sair, e a saída de residentes é claramente um impacto mais negativo que este crescimento do turismo e todo este contexto atual está a ter em Alfama, desde os jovens aos idosos, a famílias. Outro grande problema é o encerramento do comércio de bairro, a mercearia, a farmácia, a peixaria e o aparecimento de novas lojas. E também falam muito da perda de identidade. Em relação aos turistas, há uma questão em Alfama que nunca vai desaparecer, que é aquela forma urbana única, essa unicidade está lá e vai permanecer, e isso vai continuar a atrair turistas. E a propósito dos relatórios de satisfação ao turismo feitos pelo Observatório de Lisboa, que o arquiteto Luís Rui estava a falar, os turistas adoram Lisboa, e é mesmo a autenticidade, a unicidade, gostam muito de visitar Alfama, nestas, aliás, é uma falta, e a Ana Paula que tem estado também a trabalhar e também estamos a fazer as entrevistas, há esta, adoram estar a visitar Alfama, por exemplo, enquanto o residente já acha aqueles fluxos, aquela quantidade, já está descontente com aquela quantidade de turistas, os próprios turistas não sentem essa, não têm esse conforto do excesso de turismo, eles não têm, nós nos inquéritos aos residentes, comerciantes e turistas, estamos sempre a fazer a mesma pergunta, que é quais os principais impactos negativos do turismo e quais os principais impactos positivos do turismo. E o turista, quando nós temos percepção de que já há aqui aspectos negativos deste crescimento do turismo, o que é que eles falam mais? Falam de alguma sujidade, de edifícios que ainda não foram reabilitados, mas não têm esta percepção das novas lojas para turista, porque a verdade, algumas lojas mantêm alguma identidade, têm outra, não é só a loja do souvenir para turista, não está a aparecer ali, aparece na Rua Augusta, ali não são assim tantas. E por isso mantém-se alguma identidade, apesar que quem sofre mais com isto tudo é o residente, não é? Sente isto mais na pele. Desculpem lá terem-me prolongado, mas já agora queria partilhar. Boa tarde, Vitor Vieira, sou responsável pela área de Higiene Urbana da Câmara Municipal de Lisboa. Pronto, em primeiro lugar, só em jeito de brincadeira, porque os residentes da Alfama estão cansados das nossas entrevistas, porque andamos todos em destaques de direitos do bairro da Alfama. Para não tomar também muito tempo, uma primeira questão, e falando de sustentabilidade, e tendo ouvido que uma das ideias que estão previstas é a questão da implementação da compostagem no bairro, gostava de perceber o que é que já têm pensado, pronto, porque nós, Higiene Urbana, temos um projeto integrado para toda a cidade, que, pronto, tem toda a importância em estar integrado e estamos altamente disponíveis em participar nesta revolução, que se prevê ali para o Pátio Dom Fradique. E falando de lixo, que lixo, os resíduos, a gestão dos resíduos neste bairro é das coisas mais desafiantes para quem trabalha nesta cidade, ruas estreitas, casas sem condições, portanto, não perder a oportunidade aqui no Pátio Dom Fradique de pensar quanto aquilo que é a inovação. Portanto, as quantidades astronómicas de resíduos produzidos e a transformação que houve com esta movimentação de turismo, portanto, não é uma coisa que seja negligenciada. Aproveitar, deixo aqui a sugestão, aproveitar. Se vamos mexer no Dom Fradique, começar a pensar também nas novas soluções, naquilo que se pensa para as cidades, relativamente em áreas em que há locais para as pessoas terem bibliotecas de ferramentas, casas pequenas, para ter uma máquina só usada uma vez por ano, para partilha, locais de troca de equipamento, de troca de vestuário, de peças para as crianças que usamos pouco tempo. Pronto, isto era muito interessante. Estamos a tentar implementar noutras áreas da cidade.
Aqui acho que também era um dos focos que era importante, portanto, fica a sugestão, fica a disponibilidade da Direção Municipal de Higiene Urbana para que quem está a trabalhar o programa de soluções de sustentabilidade para a área, para votarmos o vosso apoio, ao nosso apoio. Agora só um comentário. Pois, é muito bem-vindo aqui assim à equipa do projeto. Realmente foi falha nossa não o termos contactado realmente para dar aqui mais ideias, mas vai a tempo, porque são tudo ainda ideias que estão em desenvolvimento. Só... Mas relativamente à compostagem, só queria perceber o que é que já tem em... Não. Nada disso. Não, não, são só mas ideias ainda. Estamos só a pensar mesmo. Portanto, vem a tempo, é o que eu digo. Boa tarde. A questão da compostagem aqui estava relacionada, de facto, com a prática da agricultura urbana, porque, de facto, só nos parece fazer sentido e daí usar o projeto piloto. Mas acho que podíamos ser um bocadinho mais ambiciosos. Podíamos, mas a ideia era tentar, de facto, a compostagem comunitária, digamos, no fundo, fazer esse teste no pátio do Alfredic, que seria a ideia de um conjunto de edifícios com um conjunto de espaço de alugadouro de prática da agricultura urbana e criar essa rede, no fundo, no espírito da reutilização, não é? Da compostagem, de circularidade, exatamente. No fundo, utilizando aquele teste, enfim, aquele laboratório, digamos, para utilizar os resíduos sem compostados e utilizados no local. Pronto. A ideia do laboratório é, de facto, tentar desenvolver soluções que sejam replicáveis, não é? E a questão do teste é exatamente também tentar perceber se havia a possibilidade de naquele espaço depois, por exemplo, utilizar resíduos para além daqueles edifícios de outros da envolvente, era no fundo fazer esse teste também, no fundo, de quantidades de resíduos existentes e de digamos, no fundo, quantidade de espaço disponível para utilizar depois o resultado da compostagem. Era um bocadinho esse espírito. E já agora, só relativamente também à questão de outros resíduos, nós já tínhamos, de facto, falado, não é? Na lógica de haver uma série de atividades de co-work, na possibilidade de disponibilizar espaços para, enfim, digamos, novos artesanatos, mas obrigatoriamente por reutilização de resíduos, seja plásticos, metais, papel, enfim. Havia a ideia de integrar essa componente, de facto, naquele espaço, nas atividades daquele espaço. Posso? Sim, mais duas questões. Boa tarde. Chamo-me Ricardo Rosa, sou arquiteto e agradeço desde já a oportunidade de estar aqui, porque de facto foi muito oportuno, porque neste momento na ateliê tenho um cliente particular. Tem um pequeno prego em Alfama e é um processo extremamente complexo. E não querendo entrar no pormenor do processo, queria fazer basicamente três perguntas. A primeira é: quando é que o plano pormenor entra em vigor? Não sei se me pode responder assim de uma forma rápida. Muito rápido, pois posso-me dizer que. Não sei. pronto, o plano está previsto ser fechado, digamos, a solução dele este ano, mas depois há todo um procedimento de concertação com as entidades, da administração central, aprovações de Câmara, de Assembleia, participação pública, etc. É um processo ainda longo e que esses prazos não são controláveis, não é? Portanto, neste momento... Não tenho uma resposta concreta para lhe dar. Ok, no instrumento que existe
já em vigor será o plano de urbanização. Urbanização, exato. Ok. É com esse que podemos contar, caso o processo entre antes da aprovação. Uma segunda pergunta era, quer dizer, esta é uma pergunta um bocadinho ingrata, porque depende do plano, julgo eu. Se o privado adotar um conjunto de medidas que procurem enquadrar aquilo que pretendem valorizar neste plano e nestas iniciativas, isso significa algum benefício a título de financiamentos para obras, porque o implementar tudo o que se tem falado aqui são medidas, obviamente, interessantíssimas, mas têm um custo elevado. E nem é só o custo, às vezes, financeiro, é também a sua implementação prática, execução. Mas a pergunta aqui é mesmo se haverá algum apoio financeiro para a execução das obras ou... Neste momento, apoios financeiros não existem. Não é? Há os apoios à reabilitação, vários programas de reabilitação que dão financiamentos a taxas mais agradáveis, digamos assim. Mas, no entanto, a Câmara tem aquilo que eu tinha falado há pouco, o sistema de incentivos. E esse sistema de incentivos corresponde, no fundo, para operações que têm a ver, por exemplo, com a introdução de energias renováveis ou áreas permeáveis ou, enfim, uma panóplia de ações no sentido de integração desse tipo de ações nas obras. Portanto, esse sistema de incentivos constitui-se em créditos de construção que têm um valor de transação no mercado. Estão previstos no PDM, portanto, é um instrumento que está em vigor. Créditos de construção. Exatamente. Quer dizer, é o sistema de incentivos a operações de interesse municipal. É um regulamento específico e que tem elencadas todas as ações que são objeto de créditos, e depois tem um sistema também de avaliação e de isso é avaliado no momento em que o processo entra. Isso é avaliado projeto a projeto. Pronto, exatamente. Mas tem que se fazer referência a isso, digamos assim. E só tenho uma última pergunta, peço desculpa. É só para aqui. Esta talvez mais complexa. Neste caso em concreto, houve um processo de recria no passado, neste edifício em concreto, em que houve quase, pelo que foi dar em conta, a reconstrução do edifício. Eu ia sugerir que, como é uma questão particular do edifício, no fim, depois da conversa, só para dar aqui os dois temas que estamos a tratar. Passaria à próxima questão. Já. Boa tarde. Chamo Maria Lourdes Pinheiro, sou Presidente da Associação do Património e da Ocupação da Alfama e dizer que fui eleita durante 16 anos na Freguesia de Santo Estevão, deixei de ser eleita quando ela foi extinta. Atualmente também sou membro da Assembleia de Freguesia de Santa Maria Maior. E tenho acompanhado um bocadinho esta construção deste projeto, no fim de contas, porque é isso mesmo, é mais um projeto, porque, infelizmente, para o nosso bairro da Alfama, continuamos só a fazer projetos, e com a força que isto está a mudar, quando chegar ao momento de implementar, seja o que for, já não existe, nem população, não existe nada. Mas eu fiquei aqui com uma dúvida sobre... Portanto, eu não vou entrar em mais pormenores porque esta questão da Alfama me mexe muito comigo e a gente anda todos os dias, todas as horas, a falar do que está a passar no bairro e por aí fora. Eu hoje estive de quase duas horas com uma jornalista belga, depois há de ser com um francês, depois com um espanhol, depois é com os portugueses, e é os estudantes e é os investigadores, e a gente chega a um certo ponto que já não sabe o que é que há de fazer à vida. Mas pronto, mas é importante, porque depois também temos coisas muito, muito que vemos a saber.
porque afinal as coisas que a gente diz não caem em saco roto. Mas o que nós notamos lá no bairro, e porque andamos na rua, e porque eu continuo ligada àquela população, é que há aqui um choque muito forte de culturas, né? Porque a Alfama é verdade, a Alfama sempre foi visitada por muitos turistas, sempre teve residentes estrangeiros, sempre conviveram todos bem uns com os outros. Há uns anos, desde pelo menos a saída da lei do arrendamento urbano, as coisas começaram a andar muito para trás, e já estavam a andar para trás. E tem outra questão que eu acho que é importante, com as alterações administrativas que têm acontecido, também não se... Não se não